Ah, essa daqui é aquela missão, velho. Era pra ter feito essa missão há muito tempo atrás, aí. Eu falei pra vocês que eu ia voltar aqui. Solo Valentino. Falei que eu ia voltar aqui. Caralho, sai daí. Eu vou morrer esperando aqui. Não falei que eu ia voltar aqui? Agora é easy. As coisas nunca mudam. Esses idiotas acham que vão se dar bem e que estão tomando uma decisão. Só tem uma escolha nessa cidade: corrupção. Só muda a mosca, mas a merda é a mesma. Estão sempre pensando que vai ser o que é diferente. E a gente tem o que merece nessa porra.
Easy. Easy. Bora fazer limpo no restaurante, né? 55, não sei. Easy. Vou te mandar pro cu. E aí, eu, né? Oxi, os caras estão aqui de novo.